Boa noite, pessoal. Aqui é a Cláudia do canal Lightworkers, Trabalhadores da Luz. Vamos inicialmente responder uma pergunta que nos foi enviada por e-mail. Na verdade, foram várias, mas vamos responder por partes. A primeira foi: sabemos que Chico Xavier foi um ser iluminado, sem nenhuma dúvida. Mas por que ele não nos orientou sobre o ciclo reencarnacional no qual a doutrina espírita mais divulga? Olha, Chico foi uma alma muito iluminada, sem apego, livre, não tinha ambições, pensava mais nos outros do que em si mesmo, tinha um coração boníssimo. Mas ele também tinha contatos com alienígenas benevolentes. Portanto, nós podemos dizer que ele foi um contatado, mas ele nunca usou esse termo para fazer congresso, ganhar dinheiro, coisas do tipo. E por que ele não falou a respeito da reencarnação? Nós temos plena certeza de que momentos antes da sua partida, ele foi esclarecido de tudo, tanto que uma orbe energética entrou pela janela no quarto onde ele estava internado e ele acreditou que fosse a sua mãe que tivesse ido buscá-lo. Mas por mais que Chico amasse a humanidade, não estava nas costas dele a responsabilidade de fazer mudar o padrão de pensamento das pessoas, de fazer as pessoas acordarem. Ele atendeu milhares e milhares de pessoas todos os dias que buscavam consolo, que buscavam cura, que buscavam alguma notícia de um parente que tinha falecido. Mas as pessoas não buscaram mudar por dentro, despertar, iniciar uma jornada para dentro, a do autoconhecimento. Então, Chico era, é e sempre será respeitado no meio, e isso também foi respeitado pelos seres benevolentes até o seu último suspiro. Agora, não podemos nem julgar, nem racionalizar o que o universo faz, porque faz e quando faz. E nem estávamos na mente de Chico no hospital no seu último minuto. Então, não temos a mínima ideia do que lhe foi dito e do que ele escolheu, ok? Se o Chico voltasse hoje e dissesse a verdade, será que a humanidade, nós falamos em nível global, acreditaria nele? Mesmo ele tendo sido um exemplo de bondade, desapego, amor e esperança? Tudo aconteceu como tinha de ser. Não cabia a ele conceder muitas informações que ele guardou só para si. Agora não se preocupe, porque as outras partes da sua pergunta serão respondidas nos vídeos posteriores. Quando fizemos aqui uma série de vídeos sobre o colapso do sistema, não sabíamos que outras matérias e outros canais estavam usando o mesmo termo, o desmoronamento através de eventos conhecidos ou não. O xadrez mundial, o xadrez geopolítico, está com os movimentos contados e grandes potências estão enroladas até o pescoço, embora não pareçam. Desde os primórdios das civilizações antigas, conflitos bélicos sempre existiram e existem até hoje. São criados por motivos que às vezes não existem ou que existem, mas não exigiriam tal reação. Nações sempre olharam para outras como ameaças. Os conflitos estão gerando filhotinhos e esses filhotinhos estão se espalhando devagar pelo mundo, podendo gerar futuramente dificuldades globais em várias áreas. Enquanto isso, países considerados mais pacíficos
estão avançando bem devagar, sem problema algum, por causa das distrações que estão sendo criadas. A velha ordem não é muito diferente da que desejam implementar atualmente. Não há como construir um prédio novo sobre alicerces podres. Desconfie de quem anunciar que as mudanças globais serão sinais positivos. Em 2012, informaram que os regressivos haviam iniciado um acordo de paz. Você ouviu falar nisso? Voltando um pouco, em 2010 já havia uma falsa negociação em andamento. As tecnologias suprimidas à humanidade seriam liberadas, não de graça, é claro, mas os milionários teriam que usar parte da sua riqueza para ajudar países devastados. Estamos em 2022. Você viu alguma diferença? A diferença agora é que vem uma agenda 2030. E viajando um pouco mais no passado, na nossa história, que conhecemos, descobrimos que Roma, quando invadiu o Egito, proibiu todos os misticismos e crenças egípcias para impor uma nova modalidade e costumes religiosos. Quem não aceitou foi forçado a criar o que chamamos hoje de sociedades secretas. Foram chamados de hereges, excomungados. Na verdade, a modinha agora é non, que nada mais é do que uma inserção de novas tecnologias. O transhumanismo, falsas promessas. Entretanto, os regressivos acreditam que ainda poderão dar uma virada aos 45 minutos do segundo tempo ou pelo menos conseguir uma prorrogação. Será que isso seria possível? O que você acha? Deixa aí nos comentários. Tic-tac, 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 tic-tac. Olha, o tempo está acabando, hein? Se desejar, continue conosco. Gratidão por acompanhar e apoiar o canal. Muita paz, muito amor, muita sabedoria e discernimento nas suas pesquisas e muita da verdadeira luz nos seus processos de despertar e expansão da consciência.